Três espiãs demais. Ai, que susto. Quarta-feira, 15 de julho de 2025. Futuro chocante. Estádio do Colégio Beverly Hills, 10h45 da manhã. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Quem perder vai deixar rastro. 5, 6, 7, 8. Meu namorado é um biscoito. 9, 10. Eu acho que isso não fazia parte da coreografia. Eu acho que elas deviam assumir o tombo. Braço? A perna? Não, a minha unha! Ah! A minha vida acabou! Como eu vou me sentir bem se eu me sinto feia? É? Como você vai viver? Por favor, todo mundo sabe que é a beleza exterior que conta! Ah! Isso tudo é culpa sua, Clover! Você tirou o equilíbrio da pirâmide com esse mousse de cabelo barato! Como é que vou fazer o resto do semestre com a minha unha curtinha? Hello? É só colocar unha postiça. Ah, nada na Mandy é falso. Por que não entra pro canal de TV do colégio, Mandy? Eles estão procurando uma estrela. E como eles só filmam da cintura pra cima, ninguém vai ver suas mãos. Nossa, mas que ideia maravilhosa! Afinal, o que é mais importante na vida do que um rosto bonito? Beleza, então vamos fazer a inscrição. Ah, um canal de TV? DVD, espera! Ah! De resistir. E andem logo, meninas. A gente tá caindo o mais rápido possível, Gladys. Excelente, chegaram. É, bem a tempo de descobrir que esse lugar tá uma bagunça, Jerry. Essa bagunça é exatamente o motivo de eu ter convocado vocês pra fazer o levantamento de todos esses apetrechos. O quê? Desde quando a gente faz levantamentos? Somos super espiãs agora. Além do mais, até onde a gente sabe, a Gladys era sua assistente. Eu não sou uma assistente. Sou gerenciador local, assistente de interação secreto. E fazer levantamentos é para funcionários inferiores. Está combinado. Eu venho checar tudo depois. Por onde a gente começa? Por aqui, eu acho. Pulseira multifuncional, óculos de sol detector de movimentos e secador túnel de vento. Os óculos de sol detector de movimentos ficam no O de óculos ou no D de detector? Que tal no C de chato? Olha, um videogame! Sabia que o Jerry pensava em diversão durante a obrigação. Nossa, que videogame legal! Eu acho que o videogame tá mais pra apetrecho de teletransporte, Alex. Acho melhor pedir pro Jerry vir buscar a gente. Ah, que ótimo! A aterrissagem deve ter quebrado os comunicadores. Ah, bom, então acho que a gente só pode fazer uma coisa. Voltar a pé pra UP? Ah, não! Fazer compras! Ah, eu nunca tinha visto essa loja antes. É meio europeia pra Beverly Hills, mas se essa é a tendência, quem é que vai discordar? Como é que eu vou me sentir bem se eu me sinto feia? Total, é a beleza exterior que conta, querida. Onde foi que eu vi isso antes? Afinal, o que é mais importante na vida do que um rosto bonito? É impressão minha ou todo mundo fala igual a... Se não se pode julgar alguém pela aparência, então como vai saber quem namorar? Assistam hoje uma edição especial ao vivo do programa O Mundo Gigante da Mandy! O canal de TV do colégio é um circuito fechado. Eles não transmitem pra outros lugares. Ah, quer dizer que ela tem um programa de TV de verdade? Ai, como a vida é cruel. É, cruel pra Mandy. Eu já ouvi dizer que a TV engorda a pessoa, mas envelhecer... Ah, meninas, vejam, eu acho que não estamos mais em Beverly Hills. Mandy Hills, 2025. O apetrecho do Jerry não era um teletransportador, era uma máquina do tempo. Quer dizer que estamos 15 anos pra frente? 20, Clover. Quem tá ligado pros números? Eu perdi minha juventude. Ah, nossa, não é brincadeira quando dizem que passa voando.
Esquece a juventude, temos problemas maiores. Se você ainda não percebeu, a Mandy é uma mega celebridade. A gente tem que chegar na UP pro Jerry mandar a gente de volta pro passado, quando a Mandy era só a Mandy, e não uma super celebridade gigantesca. Prédio da UP, 2025, 1:21 da tarde. Não tá aceitando o nosso código. Por quê? Tá errado? Até parece. Você sabe usar os acessórios pra sair de uma roubada, Clover. Que estranho. Tá tudo coberto com plástico. Credo, parece a casa da minha avó. Vou falar com a Gladys. Ela sabe o que está acontecendo. Ai, a cara dela dificultar numa hora dessas. Acho melhor fazer do bom e velho jeito e dar um choque nela. Sam, Clover, Alex. O que estão fazendo aqui? E por que parecem tão jovens? Nós encontramos a máquina do tempo do Jerry e viemos pra cá. Mas o que deu da UP? A UP encerrou há alguns anos. Ela encerrou? Tipo, fechou? Pra resumir, sim. E se a história não for resumida? O Jerry estava ficando velho e cansado, então ele resolveu congelar seu corpo. Sua intenção é ser descongelado daqui a 100 anos, na esperança da ciência ter evoluído a ponto de estender sua vida. Uau! Nossa, isso é incrível! É incrivelmente nojento. Ele tá parecendo um presunto. Clover! O que foi? Ele não tá me ouvindo mesmo. Gladys, você deve saber como fazer a gente voltar ao passado. Você era assistente do Jerry. Eu não sou uma assistente. Eu sou um gerenciador local, assistente de interação secreto. E operar uma máquina do tempo é para funcionários inferiores. Tá, mas o que a gente faz agora? Ei, talvez a gente mesmo consiga. Não é hora de clichê de autoajuda, Sam. A gente tem que voltar. Não, não, não. A gente do futuro. Podíamos pedir ajuda para nós de 2025. É mesmo, é verdade. Tem duas de nós agora. Gladys, o que aconteceu com a gente? Vocês abriram seu próprio negócio. Gostavam tanto de ser espiãs que não desistiram só porque o Jerry se aposentou. Nossa, parece muito legal. Então tá, vamos fazer uma visitinha a nós mesmas. Casa das Espiãs, 2025, 10:15 da manhã. Olha só, a gente ainda mora junto, que demais! Ah, tá mais pra ridículo, hello! Com 30 e pouco a gente ainda tá solteira? Pensando bem, eu acho melhor a gente entrar direto. Ei, parece que a gente não tá querendo ir aonde essa coisa quer nos levar. Tudo bem, eu não malhei nos últimos dias, mas era pra ter ficado tão pra trás. É, eu sei. Parece que ia ter uma mega liquidação no shopping e eu não cheguei na porta de nenhuma loja. A viagem no tempo deve ter afetado a nossa estrutura molecular. E eu não acho que a gente tenha muito tempo antes de sermos deterioradas até sumir. Então a gente tem que procurar pistas rápido. Se eu mesma pegasse emprestado. Nossa, parece que eu nem me conheço mais. Ali! Ai, tá bom, eu ainda sou ele. Que incrível! Eu não vejo a hora de ter isso. Será que eu tenho ainda a mesma senha? Ah. Bem-vinda, Sam. Ai, como eu sou previsível. Eu vou mudar isso quando eu voltar pra casa. Vamos ver o que tem nessas pastas. E-mail, pessoal. Bingo, trabalho. Deixa eu ver os últimos arquivos que eu mexi. TV da Mandy. Mandy? Clover, Alex, venham ver uma coisa. A gente tem uma pasta pra Mandy e olha isso. Ela começou com um talk show e agora é dona do Mandy Empresas de Mídia em apenas um mês. Ela virou empresária. Eu acho que nós achamos que ela é mais do que uma empresária. Ela tá tramando alguma. Então talvez ela esteja por trás da abdução. Nunca achei que fosse dizer isso, mas tá na hora de fazer uma visitinha pra Mandy. Pra uma celebridade como ela, muita segurança nunca é demais.
Tô vendo que ela não é tímida. Bom dia, Mandy. A vida com Mandy. Tribunal Mandy. Barrados no baile da Mandy. Escuta, a gente não viu ela anunciando que ia ter um programa ao vivo hoje à noite. Olha, boa ideia. A gente sabota a transmissão. Ou a gente procura pistas para saber o que ela está tramando. Ai, tá legal, Sam. A não ser um narcisismo exagerado, parece tudo normal pra mim. A não ser... Eu nunca vi uma câmera dessas antes. É tecnologia muito avançada. Gente, tem uma pulsação estranha atrás da lente, algum tipo de transmissor. Vocês ouviram isso? Tem uma sala atrás da parede. Ah, será que é esse botão? Não. E esse aqui? Acho que agora vai. Mais que déjà vu? O que será que a Mandy quer com essas imitações holográficas baratas? Eu não sei, mas essa menina nem se parece comigo. Mas eu sou eu. Quer dizer, eu sou você. Na verdade, a gente viajou com a máquina do tempo do Jerry. Mas eu não me lembro de ter feito isso. Se você sou eu de verdade, eu deveria lembrar. Isso faz sentido. Eu entendo por que você quer dizer. Eu pensaria que... Ah, se bem que não. O ciclo teve que começar em algum lugar e isso foi onde vocês ainda não viveram. É por isso que vocês não lembram. É a nossa cara viajar no tempo pra salvar a nós mesmas. Somos o máximo. Bom, a gente veio meio que por acidente, mas... Já que estamos aqui, vamos tirar a gente dessa. Total. E mais uma coisinha. Eu quero saber onde eu comprei essa roupa. É show de bola. Olha, eu não sei se você vai poder ficar usando umas roupinhas assim, Clover, porque vamos combinar, você já tá meio velha, né? Acreditem, não vou se sentir velhas quando tiverem a nossa idade. É o que você pensa, eu já tô sentindo a idade. Na verdade, eu não tenho muita certeza se eu vou chegar a 2025. Mas precisa, senão eu não vou estar viva. E se eu não estiver viva, não vamos poder impedir a Mandy de transmitir o programa hipnotizante dela pra todas as casas do mundo inteiro. Então é pra isso que serve o transmissor. É um tipo de acessório hipnótico. Temos que impedir que esse programa vá ao ar, mas primeiro temos que tirar vocês daqui. Cuidado, esses vidros têm carga elétrica. Ora! Que aberrações da natureza nós temos aqui? Somos o seu pior pesadelo. Encrenca em dobro. Até parece. Nada vai me impedir de mendificar o planeta inteiro. Mendificar? Você não quer dizer hipnotizar? Por que conquistar alguma coisa quando pode roubar? E quando o mundo me idolatrar assim como fazem em Mandy Hills, eu serei a maior celebridade de todos os tempos. Bom programa pra vocês! Eu sempre achei que eu lutava melhor do que isso. Desculpa, a viagem no tempo está enfraquecendo muito o nosso organismo. Nosso nível de energia está muito baixo e vai piorando a cada segundo. Se não sairmos daqui rápido, a Mandy não vai ser só a maior celebridade do mundo com um exército de sombras Mandy. Mas nós vamos ser forçadas a assistir e ficar hipnotizadas também. É, mas como é que a gente vai sair? A gente não pode nem tocar no vidro. Não, sem pelo menos dar uma queimada boa no cabelo. Tá pensando no que eu tô pensando? Não, acho que você tá pensando no que eu tô pensando. Bom, alguém pode me dizer o que as Sams estão pensando? O secador túnel de vento! Não podemos tocar no vidro por causa do choque, mas podemos derretê-lo. E sem precisar tocar nele. Ah, isso foi bem estranho. Salve-se você! Vai sem mim! Eu também acho melhor. Eu tô um caco. Vocês vão até a UP descongelar o Jerry. Ele manda vocês pro passado. Nós vamos atrás da Mandy. Obrigada. Eu sempre soube que podia contar comigo. Bem-vindos ao Como o Mundo Gira em Torno da Mandy. Minha convidada de hoje é... euzinha! Porque quando se é perfeita, ninguém chega aos seus pés. Ah, e eu quero convidá-los a participar do meu mundo, porque você também pode ser como eu. Ah.
Desculpem, programa cancelado. Tem certeza? Giga X. Desculpa, seus 15 minutos de fama acabaram. Tá degelando. Ou derretendo. Ah, pra mim não importa, mas é melhor ir mais rápido porque eu não tô mais me aguentando em pé. O quê? Nossa, eu pensei que fosse acordar no futuro e não no passado. Você tá no futuro. Bom, mais ou menos. Quer dizer, na verdade, fomos nós que viemos pro futuro graças à sua máquina do tempo. E você tecnicamente tá no... Bom, você... A única coisa que eu sei é que a gente tem que ir pra casa, Jerry. Está dizendo que minha máquina do tempo funcionou? Funcionou. Viu? Você faz seu trabalho tão bem que nem percebe. É uma pena ter se aposentado. Obrigado, Sam. Nossa, vocês parecem tão cansadas. A gente tem que ir direto ao assunto, Jerry, porque senão a gente pode não ter energia pra viajar. Não diga mais nada. Agora, onde eu coloquei aquela máquina do tempo? Tá, dá um desconto, meninas. Como eu nunca usei, eu não vejo isso há décadas. Posso sugerir que olhe no arquivo de apetrechos não usados? Ah, obrigado, Gladys. Está no almoxarifado, arquivo XJ923. Gladys, encontre a máquina. Isso é para funcionários inferiores, Jerry. Gladys! Bom, já que vocês pediram... Ah, Jerry, é bom te ver de pé e descongelado. Clover, Sam, Alex. Impedimos a transmissão, mas não podíamos ir embora sem nos despedir de nós mesmas. Mas e todo o mal que já foi feito? Ah, você sabe como são os fãs de celebridades. Na semana que vem, todos vão idolatrar outra pessoa. Até parece. Vamos mandar você pra unidade de segurança. Que coisa legal, Jerry. Quando instalou isso? Eu acredito ter criado isso em 2010. Sabe, esse retorno à atividade me fez sentir revigorado. Na verdade, 20 anos mais jovem. Acho que vou reabrir a Whoop. Ah, adorei isso, Jerry. Só porque está de volta não quer dizer que pode começar a mandar em mim, Jerry. Como nos velhos tempos. Ah, vai ver, a Alex está certa e a gente não tem mais idade para essa roupa. Obrigada, se não for honesta consigo mesma. Muito bem, meninas. Estão prontas? Fala sério. Eu devo admitir que o andamento do trabalho de vocês me decepcionou. A gente explica depois. Agora temos que mudar o futuro. Mudar o futuro? Meninas, o que está acontecendo? Menos perguntas e mais ação. Ah, e me arruma um apetrecho para fazer minhas unhas crescerem rapidinho. Eu acho que devo ter alguma coisa... Ah, cadê? Tá, achei. Valeu, Jerry. Hã? Sabe, de repente você parece 20 anos mais novo. Colégio Beverly Hills, 9:33 da manhã. Tá bom, gente, vamos começar. Ah, nossa, Clover! Você acha que vai ser a chefe das líderes de torcida? Mas é claro que vai, Alex. Ainda mais agora com a Mandy fora do páreo. Ainda bem que ela nunca vai pôr a mão no meu super fortalecedor de unhas. E aí, Maddie? É melhor você correr pra não perder o teste. Tenho coisa melhor pra fazer do que apresentar um programa idiota na TV da escola. Agora que a minha mão está bonita, afinal, é a beleza exterior que conta. Bom, é
isso? Tudo voltou ao normal. A gente não devia estar mais contente agora? Mudar o curso da história não é tão simples quanto parece. Vamos torcer para que nada mais leve a Mandy ou qualquer um para o caminho errado de novo. Oi, Clover. Eu acho que você devia fazer o teste para apresentadora de TV. Eu, famosa, uma celebridade? Você acha que a transmissão chegaria a Clover Hills? Não, obrigada. Ela não tá interessada. This is like so exciting. I've decided to share my super secret beauty tips just for you. Oh, as you can see, the precise combination of powder to shadow to blush to gloss needs to be highly safeguarded. But not to worry. Like I was saying, Au Naturel for the face is the way to go this season.